Pessoal, então vamos gravar aqui a parte parte 3 do endereçamento IPv4. Então, continuando aqui a última aula. Na última semana eu não pude gravar porque eu tive um problema aqui. Mas vamos continuar aqui com os vídeos. Parte 3, provavelmente esse vídeo será um pouco mais curto. Então, é, na última aula a gente parou na parte de criação de sub-redes, né? Eu tinha dado esse problema aqui, quebrar essa rede classe C em quatro sub redes, e pedir quantas redes foram geradas e quantos hosts para cada rede, endereço de rede broadcast e o intervalo de hosts. Né? Então, aqui, se a gente pegar esse endereço 9268.50.0 é, e fazer aquela fórmula que eu já passei para vocês, né? 2 elevado a quanto? Ao x ali, é interrogação, tem que ser maior ou igual ao número de redes que precisamos. Então, ele pediu 4 subredes. 2 elevado a quanto que a gente quer achar? Tem que ser maior ou igual a 4. 2 elevado a quanto é maior ou igual a 4? Se eu fizer 2 elevado a 1, um, vai dar 2. Se eu fizer 2 elevado a 0, vai dar 1. Um. Se eu fizer 2 elevado a 2, dá 4. 4 é maior ou igual a 4. Então, eu preciso de 2. Mais 2, o quê? Esses 2 que a gente acabou de achar é o número de bits que a gente vai pegar emprestado da porção de hosts. Para transformar isso em sub-redes, tranquilo. Então a gente tem em binário aqui o 92850.0, ele é um classe C. Então os 24 primeiros bits dele são todos uns. Então a gente tem o primeiro octeto todo fechado, que a gente fala, né, tudo um. O segundo octeto tudo um e o terceiro octeto tudo um. Isso representa a rede. A rede original, que é um classe C, um 92850.0. Só que ele quis pegar essa rede original e dividir em outras quatro sub-redes. Para isso a gente viu que a gente precisa pegar dois bits e transformar eles em um. Dois bits que eram um zero, zero representa host, vocês lembram, né? E um representa rede. Então a gente vai ter que pegar dois bits e pegar emprestado. A gente vai começar da esquerda para a direita. Então a gente tem que pegar os dois bits ali, ó. Então esses dois zeros aí, onde o Detona Ralph caiu aí, vai ser transformado em um. Tranquilo? Então, se a gente tinha um barra 24, que é uma rede classe C, agora a gente tem um barra 26. 24 mais dois bits que a gente pegou, a gente tem um barra 26. Então agora a gente tem aí a máscara 255, 255, 255, 192. Por que 192? Porque os dois bits que a gente ativou ali, ó, é 128 e 64. Se a gente somar 128 com 64, dá 192. Tranquilo? Então a máscara agora é um 255, 255, 255, 192. Se a gente pegar e fizer 2 elevado a 2, que é o número de uns que a gente ativou, 2 elevado a 2 é igual a 4 subredes. Isso a gente já fez. Só que quantos zeros tem agora nessa máscara? Essa máscara agora tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 eh, zeros. Se a gente pegar e fizer 2 elevado a 6, a gente tem o número de endereços possíveis em cada rede. Tranquilo? Número de endereços que são possíveis em cada uma dessas redes que a gente criou. Então ali, 2 elevado a 6 vai dar 64. A minha primeira rede, a gente sempre começa com zero. Rede 1 é igual a zero. A minha segunda rede vai ser a rede 64. Eu não tenho 64 hosts, 64 endereços em cada rede? Se a minha primeira rede é zero, quando eu chego na 63, eu tenho 64 endereços, não é? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Até chegar a 63. Como o zero conta, de 0 a 63 eu tenho 64 endereços. A minha rede 2, então, vai ser a rede 64. É só eu ir crescendo de 64 em 64. A minha terceira rede será 128. A minha quarta rede é 192. Aí, minha quinta rede. Se você tivesse uma quinta rede aí, ia dar quanto? Ia dar 2,56. Existe IP com final. É, com mais de 255? Não existe, né? Então, 256 não existe. E a gente também já tinha achado que a gente tem quatro redes A gente já achou as quatro, não achou? A rede 0, a rede, a rede 64, a rede 128 e a rede 192. Tranquilo? É, então, ali a gente respondeu a primeira pergunta. Foram geradas ali quatro redes. Cada uma dessas redes, vamos continuar aqui. A rede 1 é 192.1850. O número de hosts dela, hosts endereçáveis, né, que eu posso usar esse endereço para colocar host, o IP 192650.0 representa a rede 1, que a gente chamou de rede 1 aqui. Tranquilo? A gente não pode colocar esse IP para um host. O, host. o primeiro host que a gente pode utilizar, o primeiro endereço que a gente pode utilizar, é o endereço da rede mais 1. Então, 0 mais 1, 1. O último endereço dessa rede vai ser o endereço de broadcast menos 1. Como que eu sei que o endereço de broadcast dessa rede 0 é 63? Galera, 60, o broadcast é sempre o último endereço da rede. A minha próxima rede não é a 64, a minha rede 2? Então, a minha rede 1, um, o último endereço dele é a 63. A minha rede 3 não é o último endereço, o, a minha rede 2 no início em 64? Qual que é o endereço de broadcast dela? Dela, É só você fazer a rede 3 menos 1. A rede 3 não é 128? Menos 1, 127. E da rede 3, qual é o endereço de broadcast da rede 3? É a rede 4 menos 1. Então é o 91. Aí, ah, qual é o endereço de broadcast da rede 4? É o endereço da rede 5, que seria 256, que não existe menos 1, 255. Beleza? Então, se eu achei o endereço de rede, que é o 1928500 e eu achei o broadcast, 192.1850.63. O que está entre esse intervalo, entre 1 e 62, é o endereço de hosts que eu posso utilizar. Tranquilo? A minha próxima rede é 64. Os hosts vão de 65 até 126. O endereço de broadcast, de broadcast dela é 127. A minha próxima rede é 128. Então, o broadcast dessa última rede que a gente viu é 127, né? É um, um, um número a menos que o endereço de IP da próxima rede. Os hosts vão de 129 até 190. O broadcast é 191. A minha próxima rede, então, é 9.2. Os hosts vão de 193 a 254. E o broadcast é 255. Então, aí, galera, eu respondi todas as perguntas dessa questão. Todos os intervalos de host. Todos os endereços de broadcast e os endereços de rede, eu tenho as redes 064 192. Os endereços de broadcast da rede 0 é 63. O endereço de broadcast da rede 64 é o 126. Ó, oh, desculpa, é o 127. O endereço de broadcast da rede 3 é o 191. E o endereço de broadcast da rede 4 é o 255. Então vamos para frente. Temos aqui o nosso exmax do Operação Big Hero. Dado o endereço de rede classe C com máscara 255.255.255.224. Apresente o um intervalo de redes, host, broadcast e tudo mais. Então ele já falou que esse endereço é um classe C. Um classe C, a máscara original dele é 255.255.255.0. Então quer dizer que esse 224 aí, ele pegou emprestado para criar a subrede. Então eu tenho 255.255, 255, isso em binário. Vai ser o primeiro octeto todo fechado, todo ligado, o segundo também e o terceiro também. Tranquilo? E o 224, como é que fica isso em binário? É simplesmente 128 mais 64 mais 32. Então ele usou aí 3 bits para fazer rede. Subrede, na verdade. Quantas subredes ele criou? É só eu fazer 2 elevado a 3, que é o número de uns, eu tenho 8 subredes que foram criadas. Se eu fizer 2 elevado a 5, que é o número de zeros.

É zero. Qual que é o broadcast dessa rede? É a rede 2, menos 1. Um. Então o broadcast dessa rede vai ser final 31. Então o host vai de 1 um até 30. Broadcast é 31. Tranquilo, né? Próxima rede, 32. Qual que é o broadcast dela? A rede 3, menos 1. Um, que vai ser 63. Logo, o intervalo de host é 33 até uh, 62. Porque o broadcast dessa rede...

224, o broadcast dela vai ser 225. Ah, Gustavo, mas cai esse tipo de questão na prova? Provavelmente nesse formato não. Na próxima aula eu vou passar algumas questões aí que podem cair no CCNA. É... então a gente vai começar a ver aí alguns formatos aí que podem cair no exame. Tranquilo? Isso aqui é mais um treino para vocês fazerem uma questão mais completa para vocês começarem a entender aí como que funciona essa divisão e esse cálculo. Tranquilo? Uh, sempre galera, a gente fez ali 2 elevado a 5 é igual a 32 endereços. Esses endereços é o total de endereços que eu tenho, incluindo o endereço da rede e o do broadcast. Só que o endereço da rede e o de broadcast eu não posso colocar esse endereço e dar ele para minha máquina, ou dar esse endereço para o meu telefone, ou para o meu AP. Esses endereços não são utilizáveis, o endereço da rede e o endereço da broadcast. Então sempre o número de hosts válidos vai ser. 2 elevado ao número de zeros que eu tenho, menos 2. No nosso caso, cada rede dessa consegue atender no máximo 30 hosts. Porque sempre dois endereços, eu perco um para identificar a rede e outro para identificar o broadcast. Então ali está o 31 que é o broadcast. A rede 2 é 32, então o broadcast da rede 1 é 32 menos 1, que vai dar 31. Tranquilo? A rede 0 representa a rede. E 1 um e 30 representa os hosts. Uma dica também. Que a última sub rede Sempre terá o mesmo valor do último octeto. Com bits de subrede ativos. Qual que é o último octet octeto. Com bit de subrede. Que a gente tem ali no endereço que foi passado. O último, o último octeto. Né, é o quarto. Né, 255, 255, 224. Esse último octeto. Ele não termina em 224. Então. A minha última rede que a gente tem que ter achado aqui, a rede 8 no nosso caso, é a rede 224 então sempre minha última minha última, minha última rede que eu encontrar, vai ser sempre o endereço que eu tiver na máscara, que eu tiver ali no é, octeto ativo se tiver zero, não conta, é o octeto que tem algum bit ativo, tranquilo? se tiver tudo zerado, não tem nenhum bit ativo, então eu não conto esse octeto tranquilo? vamos fazer uma questão diferente agora um pouco diferente, né? dado o endereço IP e máscara de rede 192.168.967 com máscara 255.255.255.224. Determine a que subrede ele pertence, com intervalo válido de hosts e com endereço de broadcast. Então ele está pedindo aí, ele te deu um IP, 192.168.967, te deu uma máscara, 255.255.224. Então ele te deu aí o um endereço IP e a máscara. A gente sabe que esse cara é um classe C. Por quê? Porque começou com o 9.2, a gente já sabe que é a classe C. Beleza? Então classe C, a máscara original dele é 255, 255, 255. Esse 224, então, ele pegou essas, essa rede classful classe C, e quebrou ela em subredes. Definir qual o intervalo de endereços. Como é que a gente faz isso? Um macete é você pegar. No último octeto que tem bit ativo, bit de rede, e colocar lá em cima: 256 menos 224 vai dar 32. Então essa minha rede vai de 0, 32, 64, 96, vai pulando de 32 em 32, tranquilo? É a mesma coisa se eu pegasse lá o número de zeros, que aí vai ser 5 zeros, e fazer 2 elevado a 5, vai dar 32 também. Isso é um macete para você fazer a questão mais rápida: 256 menos 224 dá 32. Definir qual a rede que esse endereço pertence Então se a gente sabe que a rede 1 começa sempre em 0 Depois a rede 2, 32 Depois a rede 3, 64 E a rede 4, 96 A gente já pode parar por aqui Apesar da gente saber que foram criadas 8 subredes Porque 2 elevado a 3 é igual a 8 é, A gente já sabe que o IP 928967, 67 não está entre 64 e 96 Então se ele está entre 64 e 96, ele pertence à rede 3. Porque a rede 3 vai de 64, 65, 66, 67, 68, até qual? No, até qual IP? Até 96? Não, 96 já é a próxima rede, a rede 4. Então, esse endereço, essa rede 3, vai até 95, que é o endereço de broadcast da rede 3. Então, se a gente pegar aqui o 67, ele está entre 64 e 96. A gente coloca aqui a rede 3 para cá. O broadcast dessa rede é o final 95 porque é a rede 4 a próxima rede -1 96 -1 95 e os hosts vão de 65 até 94 67 está dentro desse intervalo não é então esse IP ele faz parte da rede 192.168.9.64 tranquilo vamos mais uma questão dados o endereço e máscara de rede 191.10.156.137 com a máscara 255.255.248.0. Determine a que sub-rede ele pertence? Qual o intervalo válido de hosts e qual o endereço de broadcast? Então vamos lá. O IP é 191.10.156.137. A máscara é 255.255.248.0. A primeira coisa que você tem que saber, qual é a rede Classful que esse endereço 191 pertence. Ele é classe A? Não. Porque classe A vai até quanto? De 0 até 127. O classe B vai de quanto? De 128 até 191. E o classe C vai de 192 até 224. Então a gente sabe que esse cara é um classe B. Qual é a máscara padrão de um classe B? Não é 255, 25500. Então a gente sabe que esse 248 aí, ele pegou para fazer sub-redes dentro de um endereço o que classe B então se a gente pegar aqui a máscara original ele é um classe B porque ele está no intervalo entre 128 e 191 então o primeiro ali o rosinha é classe A esse do meio é classe B e o último é classe C 192 até 223 eu tinha falado 224 né tá errado tranquilo galera decorem esse negócio aí viu esses intervalos ajuda muito na hora de resolver a questão então, o meu IP é 192.191.10.156.137. A minha máscara é 255.255.248.0. E agora, vamos usar um outro método aqui, que é baseado no AND, lógico que a gente viu lá nas primeiras aulas de IPv4. Então, onde for 255, eu vou repetir o octeto. Onde for uh, diferente de 255. Eu vou colocar um x. Onde for zero, eu coloco zero. Como assim? 191, o que está debaixo dele não é 255? Sim. Então, eu repito 191. 10, o que está debaixo dele não é 255? Sim. Então, eu repito 10. 156, o que está debaixo dele é 248. É diferente de 255 e é diferente de zero, não é? Sim. Então, eu coloco o um x. 137, o que está debaixo dele é zero, não é? Então eu repito zero. Tranquilo? Ah, mas por que é assim? Galera, confia aqui que vai dar certo. A gente vai fazer essa questão de forma mais rápida. Então tá. Ele quer saber qual subrede esse cara pertence. A gente ainda não sabe. Por enquanto, a gente sabe que essa subrede começa com 9, 1, 10, x e zero. A gente não sabe qual que é a subrede exata, porque a gente tem que achar o x. Para achar o x eu vou pegar 2,56 menos. O valor ali do que onde está o x? 248, vai dar 8. Então a gente sabe que essa rede pula de 8 em 8 endereços. Então a minha primeira rede é 0, a minha segunda rede é 8, a minha terceira rede é 16. Mas se eu ficar fazendo, pulando de 8 em 8, o tempo todo eu vou demorar muito. Olha o IP que eu estou ali: 156. Então se eu pegar aqui o 92, 192, aí 156, 137... 156 um ali é o octeto que eu estou trabalhando nele. Se eu fizer 8 vezes interrogação, tem que ser menor ou igual a 1,56. Um Como assim? Que fórmula maluca é essa? Vamos supor o seguinte: 8 vezes 20. Ele é menor ou igual a 160? Não. Ó, ele é menor ou igual a 156? Não. Deu 160. Passou. Ah, tá. Passou de 156. Então, eu não posso utilizar 160, porque passou de 156. Aí, ah, se eu fizer 8 vezes 19. 8 vezes 19 dá 152. É menor ou igual a 156? É. Então, 152 é o x que eu quero achar ali. Nogos, só que confuso. Galera, confia em mim. Revejam lá os slides das primeiras aulas. Confiem em mim nessa fórmula, é um jeito muito mais rápido de fazer. É só eu pegar o número que eu achei ali, o 8, que eu fiz 256 menos 248, vai dar 8. Se eu ficar fazendo 0, 8, 16, 24, 30, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72, eu vou chegar nesse 52 também. O que eu fiz foi usar esse 8 como múltiplo e achar um número. Mais próximo possível de 156 Ah, mas por que, que é o 152? Porque se eu fizer 8 vezes 20 dá 160 Se eu fizer 8 vezes 19 dá 152 Então a minha rede ou é 152 ou é 160 160 a gente já viu que já passa Então eu não posso utilizar esse cara Então eu vou utilizar o que? 152 Tranquilo?

191.10.159.255 é o último IP dessa rede. 191.10.152.1 é o primeiro IP dessa rede. 191.10.159.254 é o último endereço de host que eu posso dar para essa rede. Então eu tenho rede, host e broadcast. Tranquilo. Quantos hosts essa rede pode ter? Galera, quantos hosts essa minha rede pode ter? Quantos zeros essa rede tem? São oito zeros ali no último octeto que ele tá todo zerado e quantos zeros tem aí no terceiro octeto? Três zeros, não é? Se você fizer aí no binário aí na sua casa, você vai ver que vai achar que tem no último octeto. Se você transformar 248 em binário, você vai ver que os últimos três é, octetos, os últimos três bits são zerados. Então, se eu fizer três mais oito, vai dar 11. Se eu fizer 2 elevado a 10, vai dar 1024. Se eu fizer 2 elevado a 11, vai dar 2048. Então, cada rede dessas, tem, cada sub rede dessa que ele criou, dá para colocar 2048 menos 2, 2046 hosts. Façam isso no binário, galera, e depois façam isso nesse método mais rápido que eu passei. Tranquilo? Para ficar mais claro, vamos deixar aqui algum, uma outra questão para a próxima aula. Dados. Eu, Dados, ou endereço e máscara, uns 17.5.53.27 barra 19. Determine a qual subrede ele pertence, qual intervalo válido de hosts e qual endereço de broadcast. Então, no final dessa questão aqui, provavelmente vocês vão estar com essa cara aqui, desses slides, vão estar com a cara aqui da Chloe. É um pouco confuso, galera. Mas se você não fizer, se você não pegar isso para fazer, revejam as aulas. É é vídeo, você pode ver, rever quantas vezes você quiser. Revejam, galera. Na próxima aula, a gente faz mais questões. Tranquilo? E a próxima aula vai ser o endereço somente IPv4, parte 4. Tranquilo, galera? Obrigado por verem e até mais.